tudo bom com vocês? Um beijo no coração de cada um de vocês. E para vocês que estão chegando agora, seja bem-vindo ao canal Receitas e Dicas da Lucy. Aproveitando, deixe o seu like, o seu joinha, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Todas as vezes que eu fizer receitas novas, vocês vão receber em primeira mão. Pessoal, hoje eu trago para vocês uma receita maravilhosa. Quero estar ensinando vocês a fazer uma deliciosa esfirra de carne. É maravilhosa. Vocês querem aprender essa receita? Então, vem comigo e roda a vinheta. Olha, pessoal, aqui está os ingredientes que eu vou estar precisando para preparar a nossa esfirra. Aqui eu tenho 500 gramas de farinha, essa farinha é sem fermento. Aqui eu tenho um pacotinho de fermento biológico seco, 10 gramas. Uma colher de sopa de açúcar. Estou usando açúcar cristal, mas você pode estar usando o refinado, o da sua preferência. Aqui eu tenho meia colherzinha de chá de sal. Uma colher de manteiga ou margarina, eu estou usando a margarina. Um ovo inteiro, clara e gema. E 200 ml de leite em temperatura ambiente ou morno. Morno naquela temperatura de mamadeira para bebê. E agora, pessoal, eu quero estar começando primeiro pelo recheio. Vamos preparar o recheio. Olha, pessoal, aqui na minha panela eu vou estar colocando uma colher de azeite, aproximadamente uma colher de azeite. Se vocês quiserem estar usando o óleo, né? Você pode estar usando também o óleo. Aqui eu vou estar colocando a cebola para dourar. Então, quantas cebolas, mãe? Uma cebola média picada. Uma cebola média picada, né? Sim. Aqui eu vou estar colocando, eu tenho dois dentes de alho picado. Vou colocar também para dourar. Lembrando vocês, pessoal, que vocês podem estar recheando do recheio que vocês quiserem. Pode ser de frango, desfiado, pode ser presunto e queijo. Aqui eu tenho 500 gramas de carne moída. A minha carne eu estou usando a patinha. Mas vocês podem estar usando a carne da preferência de vocês. Aqui eu vou estar colocando uma colherzinha de chá de tempero baiano, ou vocês podem estar colocando pimenta do reino. Fica a gosto. Os temperinhos é a gosto. Vocês podem colocar os temperos que vocês quiserem. Mãe, muita gente pergunta no canal o que é esse tempero baiano. O tempero baiano, Gabriel, pra quem não sabe, esse tempero baiano é uma mistura que eles fazem aqui. Aqui em São Paulo eles vendem muito, né? Em essas casas que vendem tempero, na feira livre, eles fazem o tempero baiano na hora. São os temperos mistura, né? Mistura cominho, pimenta do reino. Eles vão colocando vários temperinhos que dá o nome tempero baiano. Tempero baiano, né? Isso, de tempero baiano. Então, pessoal, na descrição do vídeo, a gente vai colocar, né, mãe? Isso. O que é o tempero baiano, porque muita gente pergunta pra nós o que é essa mistura do tempero baiano. E a gente vai deixar na descrição do vídeo, tá? São vários temperos, Gabriel, que eles colocam. Então, eles vão misturando ali vários temperinhos, pimenta calabresa. Sim. De cada tempero, eles vão colocando um pouquinho que dá a mistura. E eles falam que é tempero baiano. Uhum. E é muito bom mesmo, gente. Aqui eu vou estar colocando uma colher de chá de sal. Lembrando vocês que sal é a gosto. Vocês vão colocando e experimentando. Olha, gente. A carne, ela vai soltar um pouco de água. Normal. Né?
ser normal ela soltar essa água. Vou estar colocando também uma colherzinha de chá de páprica. Minha páprica é picante. Se vocês quiserem colocar colorau, ou até aquele temperinho mesmo, aí fica a gosto, gente. Vocês podem estar colocando o temperinho que vocês quiserem. Olha só, gente. Aqui eu vou estar colocando aproximadamente 150 ml de água, porque a carne já solta a água. E eu vou estar tampando a minha panela e deixar cozinhar. Aproximadamente uns 20 minutos de cozimento. Olha só, gente. Tem 15 minutos. Agora eu vou estar colocando um tomate grande picado. Esse tomate vai soltar um pouco de água. Essa carne não pode ficar com água, porque senão quando for colocar na massa vai vazar a massa. Então tem que ficar úmida, não com água. Eu vou estar colocando cheiro verde. Cheiro verde é a gosto, salsa ou coentro. Eu estou usando o coentro. Vou deixar secar mais um pouquinho, vou estar desligando. A minha carne já está boa, ela está úmida, mas ela não está cheia de água. Vou estar desligando e vou deixar esfriar. Agora eu vou estar preparando a massa. Aqui na minha tigela eu vou estar colocando primeiro os secos, né, colocar o açúcar, o sal, vou estar colocando o fermento já para ir agindo na farinha. Vou mexer um pouco aqui. Gente, essa massa é muito boa. Agora eu vou estar colocando o ovo e a margarina. Vou mexer assim, ó, um pouquinho aqui. E vou colocar o leite. Vou colocar o leite, pessoal, aos poucos, tá? Lembrando vocês sempre reservam um pouco de farinha de trigo para na hora de sovar a massa. Vou colocar o restante do leite. Se vocês... Luci, posso fazer com água essa massa? Pode sim, tá bom? Se vocês não quiserem fazer com leite, pode fazer com água sim. Agora eu vou estar colocando a mão na massa. As minhas mãos já estão higienizadas. Agora eu vou estar mexendo um pouco essa massa aqui dentro mesmo, para depois eu colocar na bancada. Olha, gente, agora eu vou estar colocando na bancada a massa. Agora eu vou jogar um pouquinho de farinha aqui na bancada e vou sovar essa massa aproximadamente de 15 a 20 minutos. Tem 15 minutos que eu estou sovando e vocês vê, ela nem está pegando na bancada. Olha só como ela tá, ó. Bem lisinha. Agora eu vou deixar essa massa minha descansar por
20 minutos. Eu vou colocar aqui, vocês podem colocar num saquinho plástico, né? Que aqui ela fermenta mais rápido. E vou deixar ela por 20 minutos e volto. Olha só, gente, como que a minha massa ficou. Depois de 20 minutos, ela dobrou de tamanho. Agora eu vou estar colocando ela aqui na bancada para estar trabalhando com ela. Olha só. Olha que maravilha. Como fica fofinha. Fica fofinha, hein, mãe, a massa, hein? Fica linda, né, Gabriel? Sim. Vou virar aqui bem pouquinho farinha. Olha só, gente, ó. Olha que linda que fica. Fica muito linda essa massa. Olha só. Eu vou estar cortando ela para ficar fácil para trabalhar. Olha só como eu deixei a minha massa. Aqui eu vou estar cortando, né? Aí vocês vão ver no tamanho que vocês quiserem. Né? Se vocês for fazer para face venda, vocês vai precisar de uma balança de precisão para fazer elas toda padrão. Se vocês quiserem maior, vocês faz maior. Se vocês quiserem menor, vocês faz menor. Olha só, já cortei todos. Agora aqui, ó, meu eu vou bolear, né? Fazer uma bolinha assim. Fica mais fácil para trabalhar. Aí vocês fazem aí na mão ou assim na bancada. Fica mais fácil para abrir. Ela é tão boa, gente, tão fácil de trabalhar, que até com os dedos mesmo, vocês, se for abrir assim, ó, com as ponta dos dedos ou... Vocês vão abrindo ela. Aqui, ó, vou passar, né? Abrir, vocês vão abrindo. Olha só. Vocês abrindo assim, já está ótimo. Que agora eu vou estar recheando. Olha, minha carne já esfriou. Aí vocês vão vendo o tanto de recheio que vocês querem pôr. Aqui eu vou estar colocando um pouquinho de queijo, mussarela. Olha só, gente, aí vocês, ó, com o auxílio dos dedos, vocês vão fechando, né, a sua esfirra. Olha como é fácil de fechar. Vocês aperta. Tá dando pra pegar, Gabriel? Sim, mãe. Eu vou virar aqui pra vocês verem, ó. Vocês vão colocando. Apertando. Aqui, quando chegar aqui em cima, vai ficar assim, vocês fazem isso aqui, ó. Fica tipo igual uma fraldinha. Uma fralda. Olha que linda, tá vendo? Bem fechadinha. Essa parte aqui vocês colocam pra baixo. Aqui eu tenho uma assadeira untada e farinhada. Untei com óleo e farinhei. E que eu vou estar colocando aqui. Vou estar fazendo mais uma e mostrando pra vocês. Olha, eu vou abrir essa outra assim, ó. Eu começo a abrir com os dedos, né? Você vai fazendo um formato redondo. Se vocês quiserem abrir a massa toda e tiver um cortadorzinho redondo, melhor ainda, gente. Aqui, ó, vou colocar o recheio. Eu gosto bem recheado, gente. Então, eu coloco bastante recheio. Coloco uma colher e um pouco.
colher de sopa aí um pouco. Vou colocar um queijinho assim, porque fica maravilhoso. Aqui, ó. Vou tornar a fazer pra vocês verem que essas duas pontas aqui na frente, vocês pegam aqui, ó. Vai apertando. Aperta bem. Olha só. A massa, ela é boa pra trabalhar, porque você pode tá puxando ela, ela não quebra. Esse fundinho que você joga pra cima, ela, e fecha. Olha só. Ela vai tomar o formato da esfirra. Assim quando assa, né, mãe? Ela toma um formato, né? Isso. Todas prontas, vou deixar aqui por mais 15 minutos, porque ela vai crescer um pouco e eu volto para estar mostrando vocês. Olha só, gente, depois de 15 minutos, elas cresceram de tamanho, né? E as minhas renderam 16 esfirras num tamanho grande. Aqui eu tenho gema de ovo com uma colher de leite. Eu vou estar pincelando por cima. Pra dar aquela corzinha, não é mesmo, Gabriel? Sim, mãe. Fica lindo, hein? Fica. Fica dourado, fica maravilhoso. Enquanto isso, meu forno já está aquecendo por 10 minutos, 200 graus. Aqui por cima eu vou estar colocando um pouco de orégano, mas aí a gosto. Se vocês não gostar, não precisa pôr. Eu gosto que fica bom, que o pessoal gosta. Agora, eu vou estar levando ao forno por 25 a 30 minutos e eu volto para estar mostrando para vocês. Olha só, pessoal, as minhas esfirras, como que ficou lindas. Ficaram 25 minutos. Acabei de tirar do forno. Ficaram lindas, hein, mãe? Lindíssima, né, Gabriela? Maravilhosa, pessoal. E o cheiro, maravilhoso. O cheiro tá uma delícia.
E eu vou estar esperando elas esfriar e vou estar mostrando vocês. Pessoal, olha só como que ficou a nossa esfirra. Ficou maravilhosa. Olha, gente. Se vocês gostaram, pessoal, deixe bastante like, bastante joinha, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para quando eu fizer receitas novas vocês receberem. Compartilhe bastante com seus amigos e olha, agora é a melhor parte, vou estar provando como que ficou. É mesmo, Gabriel? Sim, mãe, a melhor parte, hein, mãe? Olha, eu vou estar pegando. Essa é a parte que a gente fica com aquela água na boca, né, mãe? Nossa, é. Uhum. Gabriel só espera a gente terminar. Não é mesmo, Gabriel? Sim, mãe. Vou pegar essa aqui que tá quentinha. Maravilhosa, mãe. Olha, gente, a massa fica, ó, super fofinha. Quero estar, ó, mostrando pra vocês. Maravilhosa. Maravilhosa, hein, mãe? Muito bom. E agora eu vou estar provando, gente, como que ficou. Gente. Ficou bom, mãe? Uma delícia. Sensacional. A massa é leve. Vocês podem ver, ó, a massa é leve. Fica maravilhoso, gente. Pode fazer. Qualquer dúvida, vocês podem perguntar que eu ou o Gabriel responde para vocês. É isso mesmo, pessoal. É, qualquer dúvida que vocês tiverem, deixem lá no, nos comentários do vídeo pra gente estar respondendo vocês. E não se esqueça também de deixar, assim que vocês fizerem essa receita, vocês deixem lá pra gente saber que vocês fizeram, tá bom? Pra gente saber como a receita de vocês ficou. E também siga minha mãe lá no Instagram, @receitasedicasdalucy. Por lá você pode acompanhar tudo que tá rolando no canal, Receitas e Dicas da Lucy, e também mandar a foto da sua receita para nós. Pessoal, eu não vou estar falando o preço que vocês possam estar fazendo para face venda. Vocês pesquisam na cidade que vocês moram, mas uma esfirra desse tamanho sai mais ou menos 4 a 5 reais. Depende de onde vocês moram. Aqui onde eu moro, em São Paulo, uma esfirra desse tamanho sai a 5 reais. Aí, pessoal, vocês pesquisam e façam e tenha bastante sucesso, tá bom? Um beijo no coração de cada um de vocês. Eu aguardo vocês nas próximas receitas. Tchau, até!